Sim. Entra. Apenas diga feliz aniversário com amor, David. Espere um pouco. Que cara é essa, hein? Ah, esquece. Não é da minha conta. Acha muito impessoal, não é? Podia colocar um pouco mais de graça. Aguarde um minuto. Vai, fala. É. Tá bom. Você é a beleza. A música que toca meu coração. Tudo bem, pode mandar assim. Ela me conhece, não posso mandar isso. É, é verdade. Terá sua parceira de volta amanhã. É, eu sei. Mas vão pegar casos leves. Eu não quero o sequestro do bebê Miles. Por mim, tudo bem. É, parece que com ela também. Mas Sykes disse que ela está no limite. Ela levou um tiro. Eu acho que é natural que esteja, você não acha? Exatamente, por isso quero que fique de olho nela. Você quer que eu espione ela? Não. Eu quero saber de você se ela pode ou não voltar às ruas. E na minha opinião, ela deve ser avaliada por outro. Eu acho que o avaliador, neste caso, devia ser você. Quem é? Precisamos conversar. Eu não dou mais entrevistas. Posso ajudar você a achar a sua filha. Eu vi a sua filha, Célia. Onde ela está? Eu a vi aqui. Sua lunática. Me deixe em paz. Estou querendo ajudar você. Invadindo a minha casa. Eu vou chamar a polícia. Ela usava um pijama amarelo com ursinhos. Tinha um cobertor rosa. Vi eles entrarem pela janela. Eu não vejo o rosto, mas ele está com a mão preta. Você é paranormal? Perdi a minha filha há um ano. Meu Deus. Ken. Ele era mecânico. Sempre tinha as mãos sujas. Nós saímos uma vez depois que terminei com meu marido. Eu vou visitá-lo. Não ligue para a polícia. Por que não? Quer a sua filha de volta? Claro. Se quer a sua filha de volta, então não faça nenhuma tolice. Deixe-me resgatá-la. Estou vendo. Então é você que é o... Phil? Qual é o seu problema, dona? Você. Eu vou te perguntar o que eu perguntei ao seu amigo. Onde está o bebê? Eu não tenho amigo e não sei nada sobre bebê nenhum. Nossa, três negações. É assassinato da gramática. Então eu vou te ensinar uma lição.
Darla. Darla, não deveria estar no trabalho às 8 horas? Que horas são? Falta 2 segundos para as 8 horas. Oh, meu Deus. Delegacia de Colômbia, em que posso ser útil? Eu estou ligando em nome de Dalamor. Não chegou ainda, quer deixar o recado? Não, ela é minha mãe. Ah, oi. E ela não vai trabalhar hoje, porque está doente. Certo, eu passo o recado. Muito obrigado. Obrigada, eu. Eu juro por Deus que não sequestrei aquele bebê. Essa é a verdade, toda a verdade, nada mais que a verdade. É! Resposta errada. Não. Julgado. Não. E condenado. Quem disse que você está no ramo de venda de bebês? Esta será a sua última chance de acertar. Eu demiti ele 2 semanas atrás por mentir e roubar peças de carros. O que ele tenha lhe dito, mentiu novamente. Para! Quem quer que seja, por favor, não machuque meu pai. Sua filha. Eu juro, dona. Você foi enganada. Nós dois fomos. Essa é minha vida. Eu preferia morrer a ser um ladrão de bebês. Você mentiu, portanto vai morrer. Não, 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 não me mate. Eu conto. Quem tem um bebê? Não. Desta vez vai me mostrar. Não posso. Eu não sei pra onde levar o bebê, tá? Foram muito cuidadosos. Ligue pra eles. Nem tente me dizer que não tem um número. E o que eu falo? Essas pessoas não querem mais saber de mim. Você vai pensar em algo. Vão me matar. Não se eu te matar primeiro. Coloco no meio ou faremos o tradicional arranjo irlandês? O que vai ser? Cada ponto tem um significado. Legal. Temos bruxinhas pelo lado da família da minha mãe há cerca de 300 anos fazendo isso. Se fizermos errado, a primavera nunca virá. Eu adoro a primavera. Pronto. O sinal é fogo, Eric. Este ritual faz as chamas criarem uma magia sem igual. Você vai ver. Chamas criam calor e luz. Não tenho certeza quanto à magia. Bem, é o que vamos descobrir. Fósforo. Fósforos? É. Trouxe? Sim, trouxe, sim. Acho que esqueci os fósforos. Ah.
Desta vez não esqueci. Divisão de investigação? Só um minuto. Sim, tá bom. Cadê a Dar? Está doente. Divisão de investigação? Só um minuto, eu vou passar a ligação. A gente tem que levar um tiro para chamar atenção por aqui. Obrigada. Sei que isso não é sincero, mas obrigada. Como se sente? Ainda dói um pouco. Não, eu perguntei sobre a sua avó. Ah, bem. Depois de mais de 6 minutos tentando estacionar, tudo bem. Seja bem-vinda, Capshaw. É bom estar de volta. Já estava entediada. Então, quer começar com coisas leves? Tudo bem. Tem uma coisa leve para você. Que departamento? Aguarde. Desculpe a demora, que o ramal mudou. Darla precisa pedir aumento. Você que precisa pedir. É, na minha ficha tem um buraco. Pelo menos ele não te deu um uniforme. Com licença, eu estou procurando um detetive. Somos nós? Em que podemos ajudá-lo? Meu nome é Phil Romano e esta é minha filha Alice. Eu fui atacado por uma lunática que invadiu minha oficina. E sabe quem ela é? Não, eu nunca vi antes. O que me lembro é que ela tinha uma aparência esquisita, um rosto branco, maquiagem estranha, luta artes marciais como nunca vi antes. E imagina por que isto aconteceu? Ela pensou que eu tivesse alguma coisa com o sequestro daquele bebê. Ela estava completamente louca. Desculpe, com licença. Essa mulher, que roupa ela usava? Preta. Era fantasmagórica. Até as unhas eram pretas. Olha, eu vou tomar o depoimento deles. Podemos passar para a equipe do caso Myers? Não, eu acho que não tem nada a ver com o caso do bebê Myers. Olha, deve ser outro caso. Eu assumo este aqui. Eu vou levá-los para a minha sala. Certo. Oi, Sarah. Viu o Draven? Não. Ah, você tem ideia de onde ele possa estar? Ele não me deixou bilhete. O que você tem? Nada. Eu tô na minha hora de descanso. Então não me venha com esse papo sobre escola, tá? Tá bom. Escuta, sua mãe ligou, dizendo que estava doente. Ela melhorou? Ela pegou o vírus. Ah, é mesmo? Que pena, hein? Tá virando epidemia. Tá bom. Eu tô indo embora. Se você vir o Draven, fala pra ele que eu quero vê-lo. Certo. Fala pra sua mãe que estimo melhoras. E você vê se se cuida, hein? Esse vírus é contagioso. Não se preocupe, eu sou imune. Tá bom. Então, irmãozinho, o que foi? Oi, cara. Faz tempo que não nos vemos. Desculpa, Ken. Mas eu precisava saber se você não estava grampeado. Eu? Não. Não. Planejando uma viagem? Sim, eu... Essa coisa toda me deixou muito nervoso. Mas você não tem por que ficar nervoso. Ou tem? Olha, eu não disse nada pra ninguém, eu juro. Eu sei que não, cara. O engraçado é que mesmo assim você vai sair da cidade. Agora você vai causar mais suspeitas. Não, eu não sei, eu...
Eu estou dizendo para você continuar na cidade. De quanto precisa? Oi, rapazes. Quem está aí? Alguém que vai salvar a sua vida. É só me dizer onde está o bebê que eu não o mato. É amiga sua? Pisou na bola, cara. Escutar mulheres não é uma coisa boa. Está tentando me enrolar, é? Ah, quer dizer que acha engraçado. Ai, Hilário. Acabem com ela! Acompanhando O Corvo, o caminho para o paraíso.